Airbag, porra. Airbag aí foi pra cada porra. Pura bucha aí, ó, galera. Semana foi Castro Alves, agora é com som da feira, ó. Papicha, como é que tá de estrelinha, ó. Eu aqui tentando tirar pra seguir viagem, ó. No entroncamento, a BR-101 ali. E eu aqui tentando tirar aqui, ó. As estrelinhas pra pegar a BR pra seguir viagem. Rapaz, velho, acabaram com a cidade da gente, velho. Os caras acabou, foi com tudo. Olha aí. Aquele ali é metralhadora .50, velho. Menina, tu é doido? A gente tava aqui no buraquinho.